Assim como Beauvoir diz, o sujeito ele é livre espontaneamente, como esse enraizamento mundano, como esse devir. Mas isso não garante que ele seja livre de fato, porque ele tem que se querer livre, e esse querer é contínuo, porque nunca chega esse ponto onde eu sou livre e pronto, acabou. Né? Eu tenho que sempre estar mobilizado por isso, até porque eu sou livre a partir da situação, então eu tenho que estar comprometido continuamente em tornar essa situação possível para a liberdade. E aí o conto dá para pensar, assim, é como se a Beauvoir até estivesse dizendo, né? Assim, recuperando ela, que o sujeito está sempre pondo algo em comum, porque ele vive nesse solo comum. Mas isso não garante que o nível da mobilização política, no sentido de partilha dessas situações, com que elas vão ser de fato comuns. Então é preciso ter isso sempre como mote político, ou seja, é sempre estar engajado nessa instituição contínua do comum. E o quão isso também implica com que esse sujeito reconheça em si o quão ele é comum, no sentido de que ele depende de um nível de comum que não é ele mesmo. Ou seja, o sujeito beauvoiriano, ele está enraizado no comum, esse é o ponto. E ao mesmo tempo, ele tem que estar, como Beauvoir diz, assim, se ele quer livre autenticamente, ele tem que reconhecer que ele tem que estar comprometido e manter esse comum o mais comum possível, no sentido de não fazer cercamentos, né? Possibilitar apropriações que fazem essas situações privilegiadas, que são situações fechadas. Né? Ou seja, o que eu acho interessante é quando dá para pensar, assim, concordando com o Dardot e Laval, de que é preciso se mobilizar em nome do comum, mas é mais potente quando você pensa que o sujeito está enraizado no comum. Então ele tem que se comprometer com esse comum de alguma maneira, porque o ponto é, sempre vai ser posto algo em comum, mas não há nunca garantia de que esse pôr em comum vai ser um comum genuíno, porque pode haver essas partilhas desiguais, no último caso, ou, indo propositalmente para Butler, precarizações desiguais. Então você tem que, a mobilização em nome disso é contínua, resgatando essa ideia de que, em último caso, uma subjetividade enraizada é uma subjetividade inevitavelmente comprometida com o comum. E essa subjetividade enraizada da Beauvoir, né, já forçando ela para se comprometer com o comum, digamos assim, no final das contas, é um sujeito que a Beauvoir diz que é preciso reconhecer a ambiguidade, reconhecer o enraizamento, é reconhecer, por exemplo, o fato de que eu preciso inelutavelmente do outro. E reconhecer o fato de que a dependência não é uma oposição à liberdade. Esse é o ponto. Na verdade, o problema é quando essa liberdade vira uma. Desculpa, quando essa dependência vira uma dependência inautêntica, enfim, que compromete, como se fosse uma espécie de destino, né? A liberdade está inevitavelmente comprometida. Mas se afirmar livre de maneira autêntica, no caso da Beauvoir, não é negar que eu preciso do outro e que eu sou constituído pelo outro. E que, na verdade, a minha relação com o outro não está marcada pela necessidade de ser um conflito. Esse é o ponto. De novo.